dentro aí com meu irmão. Ah, deixa eu se inscrever no canal, por favor. Não ative o sininho, por favor. Não? Tá bom, né? Ó, eu vou cantar uma música sem a... Eu meti minha mão no ventilador. É. Ó, uma música sem autotune. É a criança, o Zé Gota saiu voando. Ó, tenta não rir com essas duas crias. Uma vez eu TV, outra... Nossa, Eu tô aqui pro professor. não, garoto. Tem outro, É pra quebrar o ventilador? Vá!